já cedo, trabalhando, buscando o seu pão de dia a dia. Aqui nós temos vários restaurantes à beira da praia. Tudo bem organizadinho, tudo muito bonitinho, bem bonito mesmo. São restaurantes bem ao lado de uma praia paradisíaca dessa. Dá uma olhada. Aqui é meio tombo, mas olha que bonito. Bailar das Águas, olha só. Olha que bem-vindo. Muito bonito. Imagino que aqui, quando a maré é baixa, né, fica várias piscinas naturais aqui. Então nós estamos do outro lado, né? O nosso camping está do outro lado lá, lá daquele lado. Só para você ter uma ideia, a água aqui, ó, é transparente, bem transparente. Você vê as pedras no fundo, eu não vou entrar, porque eu não conheço o local, né? Não sei se é liso, se a pedra é cortante ou não, mas é muito bonita a formação rochosa que tem aqui. Muito interessante. A água, gente, é quentíssima. E aqui forma alguns buracos, tá vendo? No meio das pedras aqui, ó. Por isso que eu não vou entrar, porque eu não conheço. E eu não sei se é liso ou não. Isso não é, tô pisando numa pedra aqui, mas é diferente, muito bonito. E lá atrás há um barranco enorme, uma grande falésia, lá atrás, bem atrás mesmo. Nós não viemos para cá ainda de carro. Forma umas piscinas naturais, deve ser lindo, maravilhoso quando a maré está baixa. Olha, gente, até agora aqui foi o melhor lugar que eu vi. Cheio de pedras aqui, forma essas piscinas, mas é muito gostoso, muito bonito aqui, gente. E a água aqui, ó, piscinas naturais. Você sentado aqui, fica, deve ser uma delícia, porque a onda quase nem chega aqui. Acho que a hora que a maré baixa, isso aqui vira tudo piscinões. Lindos, lindos, lindos. Um lugar encantador. Enquanto você aprecia essas paisagens maravilhosas, eu vou aproveitar para agradecer os amigos que estão sempre comentando em nossos vídeos. São eles: Marcos Antônio, lá de Piracicaba, São Paulo. O casal Eliseu Silvio e Odete, de Campinas, São Paulo. Meu primo Wagner Nascimento, lá de Brasília, Distrito Federal. A Sandra Silveira Boglar e o Lelo, de Indaiatuba, São Paulo. O Cláudio Geraldo. O Rodrigo Fon Klug. Eurico Silva. Rita Silvestre de Souza. Joacir José Bortolini, de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. O casal Theo Vasconcelos e Meire, de Pindamonhangaba, São Paulo. J. A. Brito Júnior, de Mineiros, Goiás. O casal Givaldo e Rosa, do canal Meu País, Meu Brasil, Meu Quintal, lá de Avaré, São Paulo. O casal Nelton e Elcio Nelly, de Taubaté. E Marisa Almeida, e Lígia Levi e Henrique, da Família da Luz, de Tatuí, São Paulo. A todos vocês, a nossa gratidão por estarem sempre comentando em nossos vídeos. E se você ainda não está acostumado a comentar em nossos vídeos, comenta que seu nome pode aparecer em um dos próximos vídeos. Continue que tem muita imagem linda para ver ainda. Olha, Rafael, que piscina maravilhosa dentro do mar, olha.
Não tem onda, não tem nada, e a água limpinha. A sua avó aqui, ó, o pé da sua avó aqui, dá pra enxergar o pé embaixo d'água, ó. Tá gostando, Má? Nossa, tá amando. Queria que o Rafael estivesse aqui. Sim. Rafael ia se divertir aqui, hein? Muito show de bola aqui, cara. Muito show de bola, realmente. E a água morninha, gostosa. Hoje o sol está preguiçoso. 7:30 da manhã e o desgramado, ó. Para quem surge às 5 horas. E bom dia. Eita, Tadeu! Eu gosto de ver você feliz. Uma piscina só pra você. Uma piscina só pra você. Um marzão. É, a água é limpinha, só que a areia aqui, ela tem um pozinho, é interessante, quando você pisa forte assim, levanta um talco preto, quer ver? Vou mostrar pra vocês, ó, ó, olha que legal, é uma areia bem fininha, ó, ó. Ela é transparente, mas quando você dá uma, ó, olha que legal. E ela baixa rápido, porque ela é pesada, né? Ó. Parece uma explosão. Ó, que bacana. O efeito é muito bonito. Aqui, como a maré baixou um pouquinho, aqui as pedras, ó, ontem nós passamos aqui, essa pedra estava encoberta. Hoje está descoberta, ali está mais descoberta ainda. Ó, são corais que formaram por aqui, né? Muito bonito aqui. A paisagem aqui realmente é linda. Aí está a aventureira Marilene molhando os pés. Porque aqui, gente, não tem onda, a onda não vem, ela não passa, ela para nas pedras. Então vira piscinas naturais, águas cristalinas, gente, maravilhoso. E a água é quentinha aqui, a água é gostosa. E o mar lá atrás é verdinho, verdinho, lindo, lindo. Conhece a aventureira Marilene, sabe que ela não entra no mar, mas aqui ela arriscou. Também uma piscina dessa aqui, se não se arriscar é brincadeira, né? Ó, que legal. Ela nem veio com roupa própria lá, disse que ela não entra em mar, mas hoje ela entrou, tá gostoso. É tudo limpinho, gente, é tudo bacana. Gostou, Mari? Bom demais. Ótimo. É, ela morre de medo. E as falésias aqui? Essa aqui é baixinha, mas lá ao fundo tem uma falésia bem alta. Muito bonito.
estou se aventurando e aqui tá brava, a maré tá subindo. Mas ainda é uma piscina, só que aqui a onda bate forte. E lá em frente de casa diz que dá, de casa não, da pousada diz que dá para andar 100 metros e fica no joelho. Então é isso aí, amigos do canal Aventureiros de Amor. Esse foi mais um vídeo que nós fizemos com muito amor e carinho para você. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seus comentários logo abaixo. Não esquece de deixar teu like, que é muito importante para o crescimento do nosso canal. E se ainda não está inscrito, aproveita, se inscreve, é grátis, não paga nada. E lembre-se, quando cruzar com o Love Imóvel nas estradas, dá uma buzinadinha para que a gente saiba que você é um dos inscritos em nosso canal, ok? Um forte abraço, paz, amor e bem. Até o próximo vídeo.